Alexandre XRE 300. Mais um vídeo aqui na rodovia BR Santiago Sul. O cara da moto ali na frente. Quero mandar um salve pro Laranja Mecânica. E aí, turma? Um salve pro Alien Motos, Queiroz ES, pro Clebson Barros. Aí, o Hospital das Clínicas é um hospital universitário da Universidade Federal de Pernambuco. Que deveria ser mais bem cuidado pelo governo federal. Da visão daqui, viu? Que tudinho aí é o campus da Universidade Federal de Pernambuco, casa do estudante. Aqui é o a parte de lazer, né? É o clube da UFPR. Aqui, esses prédios aqui é da energia nuclear, estudos, né? Estudos de energia nuclear. O cara tá apressado, só não sei se vai resolver. Vou sair daqui da BR-101 e vou pegar a 232. Moto sinistro. Gente, tem engarrafamento ali, ó. Vamos aqui no corredor. Que movimento, não? Hoje é sábado, 2:13 da tarde. Bastante movimentado aqui. Thank you.
tem um pé de ipê amarelo aqui. Esse ano ele já floriu, mas já caiu todas as flores. Solzinho tá caprichado, viu? Ainda bem, né? Porque se você estivesse aqui levando um banho de chuva. Eu saindo de férias, querendo ir pra Bahia de moto. Ver meu amigo Marcelo Faria. Mas a pandemia não deixa. Bem complicado, né, não? Melhorarem.
aqui estamos na Arena de Pernambuco. Show de bola, meu velho. Obrigado por acompanhar o vídeo, os vídeos do canal. Se você acompanha, que você gosta de moto, de passeios, de bate-papo, e estamos juntos. Até o próximo vídeo. Fui!